Olá, meu irmão, minha irmã, a paz de Jesus e o amor de Maria Imaculada. Sejam todos bem-vindos ao canal da Livraria Católica Filhos da Imaculada. Alto Domínio, Elogio da Temperança, escrito pelo padre Francisco Faus. Se há uma virtude que simplesmente desapareceu do panorama normal contemporâneo, é a temperança. Não admira que muitas das consequências da intemperança adquiriram status de problemas de saúde pública. No entanto, poucas qualidades há que tornem a personalidade mais elegante e atrativa do que o autodomínio. A mulher ou o homem formados nessa qualidade têm senhorio de si, um autocontrole flexível e forte como uma espada bem temperada, e em consequência, têm maior senhorio sobre a própria vida, mais condições para dirigi-la no rumo do bem e da felicidade. Nestas páginas amáveis e bem-humoradas, o autor, em serena conversa com o leitor, começa a fazer o tour de um restaurante virtual, onde podemos observar os diversos erros da gula. A seguir, volta-se para o exame da temperança, que na definição clássica consiste em orientar pela reta razão os prazeres corporais, especialmente os que estão diretamente ligados à conservação do indivíduo e da espécie, ou seja, a comida, a bebida, o sexo, o descanso e tantas coisas mais. Por fim, numa análise sugestiva, ensina-nos que a aquisição do autodomínio passa pela libertação da razão sequestrada dos seus escravidadores, o desejo do prazer, os respeitos humanos e tantas outras misérias e fraquezas, e pelo fortalecimento da vontade na fornalha do amor de Deus. Adquira já esta e outras obras acessando nossa livraria pelo site www.livrariafilhosdaimaculada.com.br ou clique no link abaixo na descrição. E não esqueça de curtir o vídeo, se inscrever em nosso canal e ativar o sininho para receber novos vídeos. Siga-nos nas redes sociais que aparecem na tela, com o link na descrição. E salve Maria Imaculada!